Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Marcos FM, nome é artístico, começou em banda de música também. Mas meu nome na identidade é Marcos Ferreira Mendes. Então F de Ferreira e M de Mendes, né? Então FM acabou ficando assim. E queria agradecer a oportunidade para mim, é muito valiosa estar perto de pessoas que eu já conheço há muito tempo e tem pessoas que estou conhecendo hoje. Que com certeza está sendo muito bom. E vou falar um pouco aqui sobre esse trabalho que o Renan desenvolveu ao escrever esse livro. E quando eu vejo esses três contextos que ele menciona no livro, eu penso na minha vida, o Marcos no lado social, o Marcos no âmbito educacional e o lado artístico. E longe de mim a ideia de querer ser melhor que qualquer outra pessoa. Pelo contrário, desde o início, lá no interior, eu sou pernambucano, nasci em Macaparana, no interior, num sítio daquele, e com o tempo fui morar em São Paulo. Mas foi aos 12 anos que eu tive a oportunidade de ver pela primeira vez uma banda de música tocando, assim que cheguei em Timbaúba. E cidade aquela que me acolheu, e que foi o espaço que eu encontrei para desenvolver um potencial em música que eu não imaginava que pudesse ter. E eu venho aqui simplesmente para falar, para fazer um relato de vida, e espero que ajude a vocês a entender que a banda de música ela é muito importante na formação do indivíduo. E tudo começou quando eu tinha 12 anos, chegando em Timbaúba, eu encontrei a banda 1º de novembro, da qual eu fiz parte, é conhecida como Pé de Cará. E aquela banda que estava tocando na noite de Natal em frente à Igreja Matriz Católica, foi a primeira vez que eu vi a banda e de lá para cá não esqueci mais aquela imagem que ficou na minha mente de uma criança, um adolescente que estava ali começando a fase da adolescência, aos 12 anos. Aquelas gambiarras ali na frente da igreja, cordão de isolamento para a banda lá, o pessoal com fardamento branco e azul, os tamboretes branco e azul também, e o maestro na frente. E aquela música muito bonita, música de Natal. Então, a partir dali, foi só questão de tempo para que um amigo me convidasse para estudar música. Aí eu pensei, estudar música? Como é que pode alguém estudar música? Como é estudar música? A gente é acostumado com a ideia de música, é só aquela que a gente vê na televisão, ouve no rádio, ou então no CD. Aí eu falei, bom, eu vou. Aí fui com dois amigos para a banda de música, lá para a sede. Na oportunidade eu queria estudar trompete também, lembrei do Siqueira. E veja só, essa ideia do trompete. Eu comecei querendo estudar trompete, e passei por 85 lições, né? Os professores dizem, lá no interior a gente disse, ó, vamos bater lição, são 85 lições, depois das lições aí vocês pegam o instrumento. Então depois de 85 lições, chegou o dia de pegar o instrumento, aí ó, tem um trompete sobrando, aí peguei o trompete. Passei uma semana e não saía nada, só... E não saía nada, e o professor olhou assim, ah, você é muito franzino, na época eu era muito magrinho, né? Aí o professor disse, olha, você é muito franzino e é melhor você pegar uma clarineta. Aí, tome. Me deu a clarineta e eu devolvi o trompete. Eu sei que com o tempo, passado o tempo, eu comecei a tirar uns sons na clarineta. Tinha uma maleta nada simpática, uma maleta toda cheia de borracha, e o instrumento também, cheio de borracha. Mas naquele instrumento, todo precário, eu consegui tocar as primeiras notas, aprendi a escala maior, depois de um tempo, aprendi a escala sustenido, a escala bemol. Chegou o dia que eu peguei a partitura, estou falando isso no começo dos anos 90. E depois de um tempo me formei na banda e lá estava eu desfilando com a banda, realizando um sonho que foi se construindo aos poucos. Quando eu vi a banda tocando, eu não imaginei que pudesse tocar naquela banda, aquela banda que estava em frente à igreja. Mas, de repente, eu me vi ali, fazendo aquilo. E, depois de um tempo, assim como o Jurandir mencionou,
A banda foi um verdadeiro laboratório para mim. Comecei tocando clarineta, depois de um tempo para tocar carnaval. Ah, carnaval não toca clarineta, então quem toca clarineta não toca carnaval. Quem toca é saxofone, né, trompete, trombone e percussão. É assim que a gente vê. Antigamente a clarineta estava lá, mas hoje em dia não está mais, infelizmente, exceto aqui no carnaval da capital, nos blocos, enfim. E comecei a estudar saxofone tenor. Toquei carnaval, tenor, depois de um tempo, toquei tenor, então tinha um barítono sobrando lá, eu vou soprar o barítono também. Só dependia do instrumento que está sobrando. O instrumento estava lá sobrando, abandonado, eu começava, me permitia a experimentar boa parte deles. E ali fui construindo o meu universo sonoro, até que bateu uma curiosidade, depois de um tempo, e me veio assim uma inquietação, e eu perguntei para o maestro, como é que se escreve música para uma banda? Como é que a gente escreve? Como é que a gente escreve isso aqui para a banda tocar? Como é que faz? Como é isso aí para escrever uma música para a banda? Ele falou, olha Marcos, alguns músicos tocam, alguns da banda tocam a melodia e outros tocam acompanhamento. Aí eu falei, bom, como é isso? Aí eu conversei com ele, aquela coisa toda. Aí tive o primeiro contato com um livro de harmonia. Eu falei, hora de estudar os acordes. Aí comprei um teclado que só tinha duas notas, eu sempre menciono isso quando o pessoal vem reclamar para mim, a vida não está fácil, está tudo muito difícil, e às vezes a pessoa está reclamando e tem tudo nas mãos e não valoriza. Aí eu digo, sabe como era o meu primeiro teclado? Ele só tinha duas notas, eu tocava duas notas e eu tentava tocar uma terceira e não ouvia, porque não tinha. De tão precário que ele era, só tinha duas notas, a polifonia dele era duas notas. Então eu tocava duas, e para escutar os acordes de três sons, eu cantava a terceira. E com isso eu fui desenvolvendo e chegou a hora de estudar os acordes de quatro sons, então tinha que mudar o teclado. Mas foi a partir dessas experimentações que eu fui construindo o meu universo sonoro com a banda e chegava lá com os pentagramas recortados nos pedaços de papel assim, com cinco compassos e espalhava assim. Ué, toca isso aqui pra gente ver como é que fica. Antes do ensaio da banda, e cada um tocava, eu acho que ficou legal. E a partir dessas experimentações chegou o dia de ensaiar meu primeiro arranjo com a banda de Timbaúba, a banda Primeiro Novena. E o professor Luiz da Silveira Vilar, o mestre Ademir conheceu ele, um negro dos olhos azuis, magro, fumava muito, e me ajudou muito no início. Ele falou, você vai reger seu arranjo. E foi ali que também apareceu a oportunidade de reger. Eu jamais imaginava poder reger. E lá estava eu em frente à banda, só olhava para a partitura e regia e marcava o compasso assim, do começo ao fim, pronto. E na hora do sinal de eu. Aí o pessoal fazia o pulo e terminava, pronto, aquela coisa toda. E foi ali que surgiram as primeiras oportunidades de reger. Depois de um tempo eu comecei a reger outras músicas de outras pessoas também. E fui experimentando. Até que tive a oportunidade de, dentre tantas outras, né? Mas na época a situação não era tão fácil assim, sabe? Eu trabalhava em bar, ajudava no bar do meu pai, e trabalhava em supermercado, trabalhei em farmácia, mas nada dava certo. E eu sem desistir da música. Eu falei, não, eu gosto disso, eu vou por aqui. E meu pai querendo que eu ganhe dinheiro, não, você arruma um negócio para ganhar dinheiro. E eu lá, não, sem desistir, né? Estudava, mas sem desistir. E minha mãe, olha, não, continue estudando. E meu pai, não, cadê o dinheiro? Arruma um jeito de ganhar dinheiro aí. E eu ficava naquela, e agora, ganhar dinheiro, estudar o que eu gosto. Aí eu não desisti. Nas oportunidades que eu tive com a banda, conheci Renan, e ele falou, olha, tá afim de estudar no conservatório lá em Recife? Aí eu falei, tô, rapaz. Aí ele veio e um amigo de Timbaúba, a gente foi apresentar lá no conservatório na época de inscrição. Eu fiz minha inscrição e ali comecei a estudar o lance da harmonia e toda aquela coisa de o que a gente vê mesmo na escola, né? Em outra, mas eu considero a banda de música como se fosse o meu ensino básico. O conservatório foi o ensino médio, onde eu tive a oportunidade, graças a Deus, de estudar o baixo elétrico e terminar o curso técnico. Mas você vê como a música é importante nesse aspecto social, financeiro. Então alguém que não tinha condições, de repente começou a ler o dinheiro da banda, o dinheiro das retretas, era o dinheiro de comprar um refrigerante e um cachorro quente. Porque o cachê da banda, você não espera que
e deu para comprar muita coisa, mas o prazer e o que você estava realizando vale a pena e valeu muito a pena. Então, se você for pelo lado da música, não pense só no dinheiro. Se você pensar só no dinheiro, você não vai a lugar nenhum. Você tem que ir pelo que você sente, aquela vontade de você crescer. Isso que vai te dando energia, vai te dando vontade para você vencer. E se você olhar só pelo lado do dinheiro, você não vai longe, com certeza. E a banda de música foi muito importante no sentido educacional, porque, como eu disse para vocês, ela ajudou a construir essa minha formação musical. Foi toda a base, eu digo que nasci em banda de música, porque foi ali que eu comecei a estudar música. E foi onde me deu todo o suporte, foi o leite materno, para poder conseguir aprender outras coisas. Tanto na universidade, eu fui aluno da licenciatura em música da UFPE, na oportunidade queria agradecer ao professor ali, José Mário, que foi meu professor também, na universidade. E a questão artística foi questão de tempo. Foi questão de tempo para desenvolver a expressão, aquilo que você pensa. Demora um pouco, mas com o tempo você vai conseguindo expressar aquilo que você sente e aquilo que você pensa. Queria agradecer aqui o maestro Ademir Araújo, porque eu conheci ele em 98. Eu já conheci ele de muito antes, das bandas de música lá de Timbaúba, os encontros de bandas. Mas foi em 98 que eu tive a oportunidade de fazer um curso de capacitação em Carpina. Queria aqui salientar a importância dessa iniciativa, de você promover cursos de capacitação para músicos e regentes, que hoje em dia a gente vê essa necessidade. É uma coisa que eu sugiro para o ponto de cultura digital e o catálogo online, que é tentar encontrar pessoas que aceitem ser voluntários para ajudar regentes que estão iniciando. Nas bandas de música sempre vai ter regentes iniciando, e músicos também. Então a proposta é sugerir, né? Sugerir que para quem se encontrar com vontade de poder ajudar a outra pessoa, sempre a gente vai poder ajudar com alguma coisa. E já pensando numa sugestão também, outra sugestão é que criássemos, eu não sei se já existe, no site, eu andei visitando rapidamente, mas criar um banco de partituras, assim como o governo do Ceará já tem, que é um link onde você vai ter arranjos em PDF, que é um formato básico, ou Encore, ou Finale, quem trabalha com editores de partituras sabe, onde as pessoas possam fazer doação. Eu tenho vários arranjos que eu já fiz para as bandas de música em PDF, gostaria de doar, mas muita gente não sabe como isso pode ser útil. E está cheio de gente por aí procurando arranjos e músicas para a banda tocar. Então essas são as minhas sugestões. E atualmente estou desempenhando um trabalho da direção da banda sinfônica do Conservatório Pernambucano de Música, onde eu comecei como aluno. E hoje, graças a Deus, estou tendo essa oportunidade e tenho muito trabalho para realizar. Não é fácil você trabalhar como regente de banda. Sempre tem muita coisa para trabalhar. Não é só marcar o compasso, tem que frasear, tem respiração, tem afinação, tem formação, tem repertório, tem show. Tem trabalhar com os problemas de ego dos músicos. E trabalhar com pontualidade, com fardamento. O regente acumula cargos, ele fica trabalhando, é ele que arruma as partituras que está faltando, tem uma parte que está faltando, a parte de clarinete você tem que procurar o repertório, e tem que cuidar do arquivo. Tem banda que já tem um arquivista, já tem os montadores, no dia do ensaio tem que armar as estantes, então você é meio que coringa, você tem que fazer tudo se quiser que a coisa aconteça. E, bom, acho que é isso, acho que eu já falei demais, mas acredito que talvez essa oportunidade aqui não seja à toa. Eu acho que tudo que a gente tem a oportunidade de fazer, de participar, quando a gente faz com amor, acho que o mais importante é o amor. O mais importante é fazer o bem. Então, vocês, cada um de nós tem a possibilidade de fazer o bem às pessoas. Eu acho que isso é o mais importante. E queria dizer que estou muito feliz mais uma vez. E espero ter outra oportunidade futuramente de encontrá-los novamente. Obrigado.